Grande do Norte. Ficou sem o que fazer agora o João Paulo. Escanteio, bola lá atrás! E a batida chega, abertura lá na direita, movimentação da equipe de Carazinho, vacilou, agradece o apoio e tem oportunidade no cruzamento! Gol! Cai a equipe potiguar à frente do marcador, mais um, né? Vacilo da Iesco e ali o cruzamento na medida, André Ney, pra chegada do Batatinha, sem chances pro João Paulo, tá 1-0 no marcador, Paulinho. Gol do Batatinha, né? Deu o bote certo ali, a gente viu o Caçula tentando ir no 1-1 na ala, ó, o bote certo do Batatinha, ó, ó o bote, ó. Bote certo, e aí o André Ney, né, uma equipe muito rápida no contra-ataque, jogou a bola no tempo certinho pro Batatinha, né, chegar a bater. E que já tenta responder, Canabarro! Capitão. É um ótimo finalizador, né, ó, puxou uma paralela aqui, boa bola do Rio. Vai tentar responder porque o pessoal tá chegando. Vem mais uma finalização! Gol! É experiente, e aí ele viu. Uma brecha, um espaço e mandou uma bomba pra cima do Matheus. Parece ter contato com um desvio no meio do caminho pra deixar tudo igual na Arena Clube Comercial. 1-1, Paulinho japonês. Gol do capitão Canabarro. Borges manda do corredor. Bie de novo na proteção. A tentativa do chute. Boa bola do Bie lá na diagonal pro Eric, ó. Que bola boa pra ele chegar lá. Primeiro confronto da semifinal, vem pra jogar. O tempo, ó, encarar ali a marcação no 1-1, ó, levou pra perna esquerda, ótimo. Entrega de graça essa posse de bola, abertura na direita, João Paulo. Cresce pra cima, agora o goleiro Iesco. Lembra que a gente falou do contra-ataque da equipe do Apodi, né, contra-ataque rapidíssimo. Faz a movimentação, a Iesco, olha essa bola, o canal. Uma defesa do Matheus, ó. Tinha tanta bola lá atrás. É o Borges, vai penteando. Ajeitada! Já não consegue sair, né, de pressão. E tá descendo muito a sua marca. Aquilo que eu falei, tava marcando muito atrás. De repente, uma orientação até do próprio Alisson pra subir mais a marcação. Canabarro faz a cobrança rápida! Pra fim. Agora, do Dida. Te conferindo de novo. Tenta se livrar da marcação, tem que voltar a jogada lá atrás. Na direita vem o Caio! Colocando o João Paulo pra trabalhar. Boa finalização do Caio, ó. O jogador que tá... Vem em direção à bola, rola ali na esquerda. A Farinha vem carregando! Ainda tem sobra, Léo Borges tenta afastar o perigo, Léo Borges! Aí virou uma... Sem fazer muito escândalo, né? Bem na colocação, né? O Canabarro vai jogar lá, o Farinha vai entrar pisando, ó. Entrou pisando, tirou... Bem colocado, ó. Segunda finalização também.